Boa tarde para todos. Quem está falando aqui é o Padre Vaz. Hoje eles me chamam de Dom Vaz, depois que fui feito bispo. Eu trabalhei aqui em Santa Rita do Sapucaí de 1963 a 1973. Cheguei em fevereiro de 63, estava terminando, tinha até acabado de terminar o curso de Química em São Paulo. Fui mandado aqui para Santa Rita e vim porque era um momento muito difícil para a escola de eletrônica, ainda nos seus começos. O então diretor Padre Oliveira, já idoso, cansado, e sem muito ânimo em vista da doença grave de Dona Ciá Moreira, que já estava no Rio nessa época, se tratando, e ela faleceu pouco tempo depois, no início do mês de março. Eu estive com a Ciá Moreira somente uma vez. Fui ao Rio, na companhia os que se lembram, do Zé Turco. Fui de carro, estive com ela, conversando mais ou menos uma hora. Ela já estava no final, ela faleceu praticamente uma semana depois. Mas durante aquela hora ela não mostrou nenhum cansaço. Quando se falava da sua obra, quando se falava da escola, Dona Sinhá como que se transfigurava. Eu pedi à filha do então ministro Bilac Pinto, a Beatriz, que estivesse perto de mim e se percebesse cansaço na tia, que ela me avisasse. As mulheres têm mais sensibilidade para essas coisas. Mas Dona Sinhá não mostrou cansaço, pelo contrário, perguntou muito, se interessou muito. Ela faleceu no começo de março de 1963. E eu comecei o trabalho na escola, continuando aquela obra que havia se iniciado. Comecei com grande dificuldade, porque era o momento em que as verbas do convênio que existia entre o Ministério da Educação e a Fundação Dona Mindoca Renan Moreira para a construção da escola estavam escasseadas e depois foram realmente bloqueadas por motivos que não vem ao caso. Passei um ano inteiro absolutamente sem ter recursos e pude continuar a construção da escola. Pôde continuar o andamento da escola, compra de equipamentos mais essenciais, graças à generosidade do então governador Magalhães Pinto, que do seu bolso pessoal, né, não do governo do estado, me deu assim um crédito muito grande junto ao Banco Nacional para que eu pudesse continuar a obra da Dona Sinhá. Foi um ano muito difícil. A escola era pequena, funcionava no prédio que hoje é sede de várias empresas que estão incubadas. A escola estava começando a sua construção. Foram 10 anos de trabalho em que eu contei muito com o apoio, não posso negar, do Ministério da Educação, que financiou. Contei muito com o apoio da população da cidade, mas sobretudo com o apoio dos empregados. Dos empregados mais humildes da construção, que eram dirigidos pelo Luiz Costa. Luiz Costa era o meu mestre de obras, o meu tudo, o meu braço direito. E ele, com uma fidelidade realmente extraordinária e uma grande competência, construiu a escola. Os recursos não eram tão abundantes. Foi necessário fazer muita economia. Nós arrendávamos uma olaria lá na estação Renault para fornecer. Toda a parte de rede de esgotos era fornecida pela Cerâmica e tinha uma grande dívida com Dona Sinhá e pagou essa dívida em manilhas, com a qual fizemos a rede de esgoto da escola. A parte elétrica, pelo menos a instalação externa, foi conseguida pelo Dr. Paiva da CEMIG, através de um convênio com a Siemens da Alemanha. Aumentamos extraordinariamente o equipamento da escola,
E podemos, no final de 10 anos, em 1973, quando deixei a escola, entregá-la em pleno funcionamento. Com toda ela construída, inclusive a residência dos professores, onde os padres têm também sua comunidade, dois pavilhões de alojamento construídos, concluídos, outros dois com as fundações e o respaldo e a cobertura feita, a escola estava funcionando. Muito mais importante do que a parte material foi a formação de uma equipe, que deu apoio técnico para a escola, formada praticamente de ex-alunos nossos. A começar pelo Adonias Costa da Silveira, que foi o primeiro, depois um grupo numeroso de professores, Arthur François de Gruyter, Giuseppe Cisneiros, Mário Augusto de Souza Nunes, o fidelíssimo José Antônio Justino Ribeiro, que ainda hoje faz questão de ser professor da ET. Nesse meio tempo, surgiu o Inatel. O Inatel nasceu na Escola de Eletrônica. A ideia era do Dr. Nogueira Leite, mas a iniciativa foi de um grupo de pessoas daqui da cidade de Santa Rita, e o apoio foi todo da Escola de Eletrônica, do antigo ginásio do IME, Instituto Moderno de Educação e Ensino, onde está hoje o Inatel. A escola doou, ou a fundação da escola doou, um grande terreno ali ao lado, onde hoje são os laboratórios do Inatel, que pertenciam à fundação do testamento da Dona Ciar. Essa doação permitiu um intercâmbio realmente muito gratificante, muito frutuoso, entre o Inatel e a Escola de Eletrônica. O professor Fred Mark, que era diretor, ele tinha todos os números dos processos da escola em Brasília. E eu tinha todos os números dos processos do Inatel em Brasília. E nós dois ou íamos juntos ou um ajudava o outro, vendo os nossos problemas. Foram realmente 10 anos de uma cooperação, 8. 8 anos de uma cooperação muito intensa, muito gratificante e muito frutuosa. O fato é que nesses 10 anos que aqui estive, eu creio que as bases do desenvolvimento de Santa Rita foram criadas, inclusive despertando nos alunos, graças ao apoio dos professores. Eu queria ressaltar aqui o nome do padre Xavier Alonso Gil, já falecido, depois o nome do padre Fruçava, que todos conhecem, que está aqui desde 1963, que incutiram nos alunos esse sentido de empreendimento por iniciativa própria. Daí nasceu todo esse movimento maravilhoso das incubadoras, que fazem hoje uma referência, da qual Santa Rita se tornou uma referência, uma cidade de destaque em todo o Brasil. Nesse meio tempo, foi surgindo também a escola de administração, que depois passou a ser a escola de informática, foi construída logo aqui atrás da escola, criando então aquele tripé de 3 escolas muito unidas, embora diferentes na sua administração, que propiciaram aquilo que hoje se chama o cluster, a Santa Rita como um polo de desenvolvimento. A grande parte das indústrias que aqui nasceram foram indústrias nascidas de ex-alunos que, depois de uma primeira experiência de trabalho fora da escola, quer daqui da Escola de Eletrônica do Inatel, voltaram para se aperfeiçoar e aí perceberam a potencialidade que tinha Santa Rita de se tornar um polo tecnológico, e se tornou realmente. As indústrias vieram para cá, que se implantaram, outras também chegaram. Hoje essa realidade é uma realidade realmente esplêndida. Houve dificuldades? Houve, e não poucas, muitas e muitas dificuldades. Mas as dificuldades desaparecem quando a gente vê o fruto. A grande alegria, dizem, que do mestre é a vitória dos alunos.
Eu creio que a minha grande alegria, que me gratificou sempre e fez com que eu me tornasse, além de um santarritense honorário por título outorgado pela Câmara Municipal, além de permanente eleitor em Santa Rita, realmente um santarritense de adoção. O meu querido irmão e amigo, Monsenhor José Carneiro Pinto, quando eu podia vir o tempo todo para a novena de Santa Rita, ele sempre me colocava para presidir a missa dos santarritenses ausentes. Ele sempre me disse: você é santarritense, embora ausente. E eu falo assim: bom, o amor primeiro da minha Ouro Preto não morreu, não desapareceu, mas a ele se somou o amor a Santa Rita. E esses dois amores, sem falar, claro, do amor da igreja, a companhia de Jesus, assim por diante, esses dois amores tornaram-se assim grandes motivos de alegria para a minha vida. Muito obrigado. Bom, antes de concluir, Luiz Carlos, eu queria felicitar muito a Academia Santarritense de Ciências e Letras, que pela iniciativa tão lúcida, tão bem feita da nossa presidente, professora Ilma Faria, está promovendo esse documentário sobre a história de Santa Rita. Eu creio que a Ilma continua a herança do seu avô, homem realmente extraordinário, ou aquele homem simples, mas um homem profundamente bom, que foi o seu Henrique. E eu creio que essa herança familiar a Ilma trouxe, e espero que transmita para o Iquinho, seu filho, para a Simone, para, enfim, para as meninas todas, as meninas que ela tem. Muito obrigado, muito obrigado. Santa Rita está no meu coração.